inte bortser att den är att vaccinen med EU-skydda i att det protege i den här, protege i den här familjen, i den här kommunidaden, i den här kollegan Sirahusi, inför som morgens covid-19 rasik. Vaccinen måste man dra lång i det och nu sa att det protege i den här massor med vulnerabel. Não mais e tem população e Timor-Leste em geral. Se ita está na vacina, significa que ita itabele reduz o número de infecção. E ita está na vacina primeira dose, ita sei que a eficácia necessária para 74%. E ita está na segunda dose depois de 8 semanas. Se a necessidade de voltar a ita vacina hoje, ita voltar a ser quantas semanas ou uma hoje, mas ita voltar a ita para a segunda dose. E ita reta na segunda dose significa que ita vacina completona e ita nia sistema imunidade ga eficácia necessária ba 82%. La hoje ita vacina tiona significa que ta vírus nela kona ita na la sei na fati. Mai pe nia número infecção atu transmite ba emana ki e mos atu tama ba se hau reta na vacina, hau vel reta fel vírus SARS-CoV-19. Mas bem, a tutama é gravidade, né, é lá, e a tutama tem hospitalidade, mas não é lá. Também, né, mas a vacina não é longe, é moro, mas bem, substância ida, a tubele, a tama vai ter isso, a tubele, for proteção vai ter, né. Também, né, mas o curso vai funcionar junto, lili, e tem a população em geral, a tubele participa, vai ter a vacina, né, raça, e todo o tempo ida. Se ita toda vacina significa que ita bele moris mos livre husi moras idane, mas que ita bele moris ou moras idane. Significa que ita vírus ne bele kona ita, mas ita mos bele hala anafati ita ne aktividade normal.